Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Agradecemos a todos aqueles que acreditaram no potencial do Ribal do Bike de organizar um evento dessa natureza, e em especial aos nossos patrocinadores. Clube 2018. Vamos embora! Meu convite, vim em nome aqui do provedor de internet aqui de Timbaúba, que eu trabalho, que é o provedor de internet, é a Umanet, é a minha empresa, querida. Tá certo? E antes da gente sair, vamos rezar aqui o Pai Nosso, tá certo, gente? Pra agradecer a Deus, tá bom? Vamos embora, galera! Segundo, é Copedal em Timbaúba! Olha a galera aí! Tá lindo demais! Muito bem. Aê! Vai, meu filho. Bora.